Professor, Sim. nesta semana de carnaval, deu pra ver a Mangueira entrando? Não, ela estava com você, não deu pra se... Mas no Instituto Vanderlei Luxemburger, muita gente já pegou o vosso canudo? Não tivemos a turma que formou ainda não. Vamos formar ainda, vai ser mais na frente. No Palmeiras, você sente prazer em escalar os jogadores? Sempre um prazer, sempre um orgasmo muito grande. Lulu, meu favo de mel. Ao vestir um terno, o treinador elegante abre o botão de baixo? Olha, bebê do Lulu, não sei, rapaz, aí depende, tá com frecheclé ou não, né? Não sei, depende, né? Depois de trabalhar em grandes clubes do futebol mundial, você ainda sonha com o Operário de Ponta Grossa? Não, eu não é o meu time, não. Por cima, quanto pesa o Ronaldo? Por cima, não sei, eu acho que essa experiência, ela vai sair muito bem. Você vai ter essa experiência, aí você vai saber. Eu não quero ter, eu acho desagradável. O senhor será procurado pelos meus advogados. Mas, em seus anos de treinador, você já viu muito jogador grosso? Ó, no meu tempo de jogador, eu vi muita coisa. No meu ano, não vi nada. Por trás do treinador de ponta, existe uma comissão técnica fazendo colocações? Pela frente, a minha comissão técnica trabalha comigo muito bem, uma equipe. Vanderlei Luxemburgo, os lixeiros de São Paulo têm dias específicos para coletar o lixo. Em que dia da semana o lixeiro pega o seu saco? Dia nenhum. E, finalmente, no churrasco do time, o Marcão leva uma rabada e o Keirson uma calabresa fatiada. Vosmecê, come a rabada do Marcão ou pega a linguiça do K9? Não, eu tenho uma situação que eu acho muito legal. Dizem que na sua casa, né, diz que a senhora faz ela enrabada é maravilhosa. Uma salva de palmas para Vanderlei Luxemburgo na bola na fogueira. Olha, professor, atravessou a primeira bola na fogueira de 2009. Depois você pensa que entrevista coletiva é difícil, né? E o pessoal da imprensa fica provocando, assuntos polêmicos. Mas não é nada disso, né? A bola na fogueira é muito pior, né? Legal, descontrair é muito bom. Acho que Jornalismo vale a pena. Acho que essa investigativo, coisa, eu não tenho nenhum problema, as pessoas, é só questão de tempo mesmo. Acho legal a gente vir num programa desse, assim, descontraído, ver uma maneira da gente diferente daquela que realmente é do dia a dia do futebol, aquelas perguntas que são as mesmas todos os dias. Acho muito legal, acho que é espontâneo, entendeu? Eu acho que existem microcéfalos, aqueles mesmos de sempre, que se desentendem por qualquer razão, que não devem, né, vamos dizer assim, sentir muita afinidade com essa forma de tratar o assunto. Mas enfim, ficamos, né, gratos por vossa consideração. Eu estava quase não entendendo o que você estava querendo dizer, mas eu acho que eu entendi no final. Tá aí, tá vendo? Com o tempo as pessoas evoluem, o cérebro vai se desenvolvendo e os dois neurônios se multiplicam. E acabamos entendendo. Né?